Tava gravando. Parça. Ah, eu tava trampando, recebi o marketing do Luther King. Foi um bagulho que completou muito, muito uma carência que eu tinha, cultural, eu diria, de ter impresso, produzido e... um trampo que eu percebesse um esforço, que passasse uma mensagem forte. O marketing Luther King foi esse, tapou esse buraco pra mim e trombar ele de novo aqui hoje foi da hora, velho. Onde é que você conheceu o... Trombei na Editora Globo lá no trampo, velho. Quer dizer que o marketing Luther King, quando você menos esperava, já tava lá no submarino. Pode crer, chegou comigo do nada, na real. Era tipo...